Meu nome é Maria Eduarda, tenho 13 anos, moro no Palmitão. Quando eu tinha 13 anos de idade, meu pai separou de minha mãe. Foi muito difícil, fiquei 10 anos separada dele. Eu gosto de lutar judô. Foi o esporte que eu me dei bem. Sou menina alegre, extrovertida. Os fatos mais importantes da minha vida foi quando eu perdi meu avô. Ele era uma pessoa muito especial para mim. Depois de 10 anos também conheci a família do meu pai, mas logo depois minha avó morreu. Quando eu cresci, eu quero ser jornalista e fotógrafa. As coisas boas e ruins do residencial. Lá não tem coisa boa assim não, mas lá é um lugar muito bom saber conviver e as coisas ruins são muita briga e fofoca. Essa é a história da minha história e a história do onde que eu vivo. Doença? Mas você quer saber real? Isso é normal na sua vida? Você já tá gravando?